camarão riscou no fundo, tá lá na pedra. Eu vou tentar soltar ele ali. Vou lá pra baixo. Vou botar retire. Vou dar um toque no camarão. Eficiência do Salva Isa. Isso é mais uma dica para você. Salva Isca e a minha isca recuperada. Fica essa dica para vocês aí.